carro, lá à frente à esquerda. Esquerda, esquerda. Manda vir, manda vir, manda vir. Aqui, aí, aí. Ayuda. Respiro por ti.
Ah, vas se mesmo a ver. Thank you.
Oh.
Adorava ter um travão atrás para esta merda. Adorava. Oh.
puxa a traseira primeiro para cima. Bota a perna, tira a perna daí e puxa a traseira. Isso, mais um bocadinho. Isso, agora, anda cá devagarinho, sem grande aceleração, que a gente bota a mão. A perna não cai abaixo. Olha! Bora! Bora! Bora!
mami, né? Bora, podemos já aí, se quiser encosta aí, encosta aí. Divirtam-se. Thank you.
desce, pá, puta ali. Baciamento de merda. Quarta.
Vamos para adelante. Oh.